cabo de estrada que eu estava no cagaço violento, mano. Pilotei eu. E foi lindo. Foi maravilhoso. Foi um amor. Foi tudo de bom. Então, assim, a dica que eu deixo, velho, larga a mão de ser bobo. Pilota qualquer moto, 1200, 800, 310, o que for. Pilota. Bota essa bunda no banco e vai pilotar, velho. Fechou? Todos os test rides serão postados individualmente no canal 4 Canecos. Depois de pilotar as 4 motos, agora a gente vai saber. Moto do ano, já vocês vão conhecer. E é isso aí, galera. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, aperte o botãozinho aí e se inscreva agora. E também, se gostou desse vídeo e do anterior, clica aí no gostei, hein? E agora, vamos conhecer as motos do ano 2019. Na categoria Classic, temos as motos Ducati Scrambler Custom, Kawasaki Z900 RS, Triumph Bonneville T100, e Harley-Davidson Sportster Iron 1200. E a grande campeã dessa categoria foi Kawasaki Z900 RS. Na categoria Custom, apenas motos da Harley-Davidson. E são elas: Harley-Davidson Softail Fat Bob 107, Harley-Davidson Softail Fat Boy 114 e, por último, Harley-Davidson FXDR 114. E a grande campeã da categoria Custom foi Harley-Davidson Softail Fat Bob 107. Na categoria Off-Road, Honda CRF 250F, Husqvarna FE 250, Yamaha YZ 250X, Husqvarna FC 450, Yamaha YZ 250F, Yamaha YZ450FX. E quem levou? Husqvarna FC 450. Categoria Touring: BMW K 1600 Bagger, Harley Davidson Ultra Limited 114, Harley Davidson Road Glide Ultra 114, Honda Goldwing 1800 Tour. E quem levou, nada mais, nada menos, BMW K 1600. E na categoria Sport, temos as motos Honda CBR 1000RR SP, Suzuki GSX R1000, Kawasaki Ninja ZX10 RSE e Suzuki GSX R1000R. E a grande campeã foi Suzuki GSX R1000R. Na categoria Sport Touring, apenas tivemos a participação da Ducati Super Sport S. Então, a Ducati Super Sport S foi a campeã da categoria Sport Touring. E na categoria Naked, temos as motos Ducati Monster 797, Suzuki GSX S1000, Husqvarna 701 Witpillen e Yamaha MT-07. E a grande campeã da categoria Naked foi Yamaha MT-07. Categoria Adventure: BMW R1200 GS TFT, BMW R1200 GS Adventure TFT, Ducati Multistrada 1260S, Ducati Multistrada Enduro, Suzuki V-Strom 1000XT, Triumph Tiger 1200XCX, Triumph Tiger 1200XCA. Quem levou? Tchananã, tchananã, tchananã. Ih, deu pior. Cacete, cadê essa porra? Ducati Multistrada 1260S. Categoria Big Trail: BMW F750 GS,
BMW F850 GS, Suzuki V-Strom 650 XT, Triumph Tiger 800 XRT, Triumph Tiger 800 XCX. E quem levou foi Triumph Tiger 800 XCX. Parabéns a Triumph, essa moto é uma delícia. Na categoria Trail, BMW G310 GS, Yamaha Crosser 150Z. E quem levou foi a BMW G310 GS. Categoria Street, Dafra Next 300 CBS, Honda CB 250 Twister CBS, KTM 390 Duke ABS, Haujui DK 150 CBS, Husqvarna 401 Svartpilin, Yamaha Fazer 250 com ABS, Haujui Chopper Road 150 CBS, Kawasaki Ninja 400 com ABS. E quem levou foi a KTM 390 Duke. Categoria Scooter, Dafra Citycon 300 ABS e Honda X ADV. E quem levou foi a Honda X ADV. E pela primeira vez, a Duas Rodas entregou dois prêmios de moto do ano. Um prêmio de moto do ano votada por nós motociclistas jurados. E o outro prêmio votado pelos jornalistas jurados. E a grande vencedora do Moto do Ano 2019, escolhida por nós motociclistas jurados, foi a Honda CBR1000RR Fireblade SP. Após os testes de 40 motos, vários jornalistas elegeram a Moto do Ano de 2019. E a eleita foi... BMW K1600. É a moto do ano 2019. Parabéns a BMW, parabéns a todos os envolvidos Duas Rodas. Parabéns aos jornalistas que tiveram um trabalho árduo neste momento. E, infelizmente, eu não pilotei. Chateada. Hashtag chateada.